E aí, o Brasil é ou não é o país da impunidade? Só que agora estamos sendo reconhecidos internacionalmente por isso. Olha só, o grupo anti-suborno da OCDE elaborou esse relatório que faz críticas severas ao Brasil por impunidade em casos de corrupção, que permanecem sem resolução ou são anulados pela justiça. Tipo, descondenado. E olha, presta atenção aqui, a esquerda está tentando mudar a narrativa sobre esse documento. Ó, esse é o tweet do deputado federal Orlando Silva dizendo que esse documento reconhece a Operação Lava Jato como farsa jurídica. E aí o que é que aconteceu? Tomou checagem. Ah, e detalhe, ele é um relator do PL das fake news. Só que o problema maior disso tudo é que estamos passando cada vez mais uma imagem de um país que não combate a corrupção, um país da impunidade, um país da insegurança jurídica. A imagem de um país que não pune os seus corruptos. E o documento, que possui mais de 100 páginas, reitera que reforce a garantia do cumprimento da lei pelos agentes da lei e que não haja vieses políticos. E você sabe do que eu estou falando, né?